Maria Pessoa de Carvalho, sou professora da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo. Fui professora, hoje eu sou professora emérita dessa faculdade. No começo da carreira, como todos nós, começamos dando aula para o curso médio, física para o curso médio. Dei aula em vários colégios estaduais, fiz concurso para professora efetiva dos colégios estaduais e, antes de ser convidada pela professora doutora Amélia Domingues de Castro para dar aula de metodologia de ensino de física na Faculdade de Educação. Na verdade, foi um período muito gostoso. Hoje, quando eu vejo a minha vida toda, desde professora do ensino médio, formação de professores, formação de pesquisadores na área de ensino, o que eu sinto saudade mesmo é da aula para o curso médio. Ai, como era gostoso ver a carinha dos alunos entendendo a física. Isso me marcava muito, certo? Nunca mais vi cara de aluno entendendo as coisas. Pois você trabalha com professor, o professor já sabe toda a física, a gente. Na verdade, na formação de professores é a desconstrução da ideia que eles têm de professor para a construção de uma outra figura, e o que é muito mais difícil do que ensinar física. Eu dei aula de física nos colégios estaduais, comecei no noturno, como todo mundo começa no noturno, bem longe de casa. Eu morava no Butantã, quando eu escolhi a cadeira, era no. Da Mooca à noite. E, para dizer coisas interessantes, eu tive uma passagem que muito me marcou. No Alto da Mooca, no MMDC, Alto, não, Alto da Mooca, não me lembro mais o nome do colégio, noturno, a gente, de carro, tinha que atravessar o pátio do colégio, sozinha, de carro. E eu morria de medo de carro, era o pedaço que eu tinha medo. Conversando na sala dos professores, eu encontrei uma colega que disse: "Eu tenho tanto medo." Eu disse: "Eu também tenho. Se furar um pneu," ela disse, "mas você está de carro, eu atravesso a pé aquilo à noite, à meia-noite, 11 horas." Eu me senti, foi
o vexame, foi um sentimento assim muito, muito forte. Ana Maria, como você está. É tonta, você está de carro, tem gente que atravessa a pé. E daí eu vi que ela morava em Pinheiros também e comecei a dar carona para ela e nós atravessávamos de carro. Nunca aconteceu nada na vida, mas esse episódio me marcou como a gente tem tudo e não presta atenção nos outros. Me marcou muito. Ela era professora de inglês do mesmo colégio do meu à noite, no Alto da Mooca. Logo depois, eu me ofereceram o tempo integral na faculdade, o professor Quirino, numa festa, porque é muito gostoso as festas dos departamentos, né? Eu tinha uma colega do nosso departamento que sempre dava festa, e numa dessas festas o diretor da faculdade disse: "Mas por que que você está em tempo parcial?" Eu disse: "Por quê? Na universidade, pode, como é que a gente faz para tempo integral?" E ele me fez toda a parte burocrática e me pôs em tempo integral na faculdade. De um lado, foi muito bom, porque eu tive tempo de ter meus orientandos, de trabalhar no laboratório, de fazer do laboratório um ponto de pesquisa e ensino de FISA. Do outro lado, foi horrível, eu deixei de dar aula para os alunos do curso médio. Maria Inês, hoje, quantos anos, 50, mais de 50 anos depois, seu sonho, eu não sonho com vocês orientandos, eu não sonho com nada, eu sonho dando aula para professores, para os alunos do curso médio. Até hoje, as caras dos alunos do curso médio me é muito importante. E vou te dizer uma coisa, como professora de física, eu ainda sou convidada para ir quase todo ano à turma de 67 do Colégio de Aplicação, era uma turma muito forte, eles ainda se encontram e eu, professora de física, sou convidada para ir na festa de. Isso daí, para mim, é a minha melhor parte. É uma avaliação do meu trabalho que eu gosto. 60 anos depois, ou 50, não sei, 67 para 50, depois a gente faz a conta. Eles estão velhinhos também, viu? Daí eu vi como eu era moça quando eu dei aula para eles, porque agora é tudo da mesma idade. Eu estou com 80, mas eles estão com 60 e muitos. Era 15 anos, 12 anos de diferença só entre eu e eles. E eles sempre, todo ano, têm uma pizzaria que eles vão. Nas Perdizes, e eu, a Miriam e a Adélia somos sempre convidadas para ir. Não sei se eles convidam mais professores, mas eu tenho encontrado a Adélia e a Miriam nessas reuniões. Mas professor Quirino me propôs o tempo integral, lógico que eu aceitei, né? Não há quem não queira ficar em tempo integral na Universidade de São Paulo, em vez de ficar só um período e continuar dando aula no Alto da Mooca à noite. Não dá, né? Agora, falando mal de homem, o meu marido disse: "Nossa, você vai no Alto da Mooca?" "Não, eu vou te buscar."
Foi buscar 2 dias, depois parou. 2 dias. Daí ele sair do Butantã e no Alto da Mooca pegar a mulher e voltar, não. Vai de carro mesmo, volta, atravessa toda a cidade e tudo. Bom, daí eu passei a trabalhar do lado de casa, que eu morava do lado da USP. E foi muito bom, porque daí deu para eu, já doutora, já tinha o doutoramento feito. Aquela época, não, acabei do meu doutorado, montei o laboratório. O Laboratório de Ensino de Física, que foi um espaço muito importante. Eu acho que foi um espaço muito importante para mim e para todos os meus orientandos. Eu, na verdade, não tinha noção do que era o laboratório. A gente trabalhava e via. Eu tive a visão do laboratório nas palavras do Eduardo. Se lembra do Eduardo, o Duzão? Bom, um dia eu encontrei o Duzão num congresso em Belo Horizonte. E o Duzão queria ser meu orientando. E eu disse: olha, Eduardo, desculpe, mas primeiro, você é de química, mas tudo bem, eu tenho orientando de ciências, eu tenho orientando de outros. Mas o importante é que eu não tenho vaga, de jeito nenhum. Esse ano eu já estou comprometido com outras pessoas. Eles não têm importância. Era o ano que vem. E eu fiquei muito aflita. Quer dizer, um sujeito que era professor já lá da Universidade de Minas Gerais, Universidade Federal de Minas Gerais, que precisava do doutoramento, eu disse: Eduardo, você é de química, faz em outro lugar, vai fazer na Unicamp. A Unicamp tem um grupo de ensino de química muito bem. Ele disse: não, eu quero fazer no LAPEF. Eu disse: o quê? Eu quero fazer no LAPEF, que o LAPEF tem uma visão nacional muito boa. Eu caí dura, eu não sabia. A gente ficava lá dentro do LAPEF, não sabia a visão do nacional sobre o LAPEF. E ele perdeu um ano até vir conosco e pertencer. Eu acho que ele não pertencia, ele não queria, sabe, ser do LAPEF era mais importante do que ser orientando de Ana Maria. Ele queria ir no LAPEF, participar das reuniões do LAPEF. Quando eu vi, quando ele me falou isso, eu estava em Minas, eu me lembro. Assim como eu me lembro da cara dos meninos, gozado, na vida da gente, a gente guarda alguns momentos, né? Algumas coisas. E esse momento foi mais importante para mim, quando ele falou do LAPEF, que ele não tinha importância, ele esperava um ano para ser me orientando para participar do LAPEF. Foi mais importante do que todo o trabalho dele, apesar do trabalho dele que ele desenvolveu, foi muito bom. Mas ele tocava violão, ele cantava, então nas nossas reuniões ele foi muito bom, bom também, não só pelo trabalho intelectual dele, mas pelo trabalho social que ele desenvolveu no grupo, foi muito boa. Foram 4 anos que ele passou aqui, três, eu acho, 3 anos e pouco, ele fez rápido, mas
Foi um tempo muito, muito gostoso, que nós aproveitamos muito a estadia dele aqui no grupo. Não sei se fazia parte naquela época dele aqui, né? É, foi ótimo. Ah, daí que eu tomei consciência do nosso grupo do Lapesse, das reuniões que a gente fazia toda sexta-feira, da cerveja que a gente ia tomar no clube dos professores toda sexta-feira. Quer dizer, a gente começava uma reunião às 2 e acabava às 7, 7 e pouco da noite, porque depois da reunião, depois da apresentação de algum trabalho, toda reunião tinha apresentação de um trabalho. E essas reuniões foram muito importantes, eu acho. Acho não, eu sei que foram importantes. Porque o orientando tinha pelo menos 3 apresentações. O primeiro, para ele falar sobre o que ele queria, mais ou menos o trabalho, o projeto dele. Ainda não estava bem maduro, mas não tinha importância. Ele ia lá, punha, a gente discutia, amadurecia o trabalho do orientando nessa discussão coletiva sobre o trabalho dele. E daí ele apresentava o trabalho. Essa era a primeira. A segunda era quando ele já estava com um trabalho mais ou menos realizado, mas ainda não estava nada escrito, mas ele já estava em sala de aula, ele já estava tirando os dados. E daí ele fazia a segunda apresentação, que era a apresentação dos dados, vamos dizer, brutos ainda. E daí dava para a gente ver se precisava tirar mais dados, se precisava, se aqueles dados já eram bons. E daí a gente discutia a triangulação. Como é que você vai triangular? Me lembro que essa triangulação deu tanto trabalho para nós, para a gente entender o que era, que não podia só tirar quer dizer, você ia para a sala de aula gravar, você ia tirar a gravação, mas não podia só a gravação. Então, vamos estudar de novo, vamos estudar metodologia de pesquisa, vamos ver o que pode ser. Em toda metodologia de pesquisa, mostrava a triangulação como uma coisa importante, um dado só não podia. E a discussão nossa, qual vão ser os outros dois dados? E a discussão que não precisava dois dados, mais dois dados, só dois dados. E daí eu me lembro, eu acho que era alguém que dizia: não, triangulação, porque um lado, o outro lado se encontra lá em cima. E eu dizia: não pode ser isso, deve ser três dados diferentes. E a gente discutia se era a relação que a gente tirava muito em sala de aula, né? Se era o vídeo, como é? A degravação do vídeo, que se tinha que ter algum trabalho dos alunos para fazer a maldita triangulação. Eram dois, ainda tinha uma. E a gente ia ver quem que a gente podia entrevistar,
se entrevistava o professor, se entrevistava a diretora. Era uma coisa chata para burro para achar qual o terceiro dado. A gente gostava mesmo do dado da sala de aula, os outros dois serviam só para a pesquisa ficar triangulada, os dados, né? Nós tínhamos que triangular. A pesquisa não podia ficar que alguém achasse ruim da pesquisa nossa. Tinha que ser aceita por todos os lados. E daí vem a necessidade, que eu acho que é importante, é uma outra pergunta sua, de participação nos congressos internacionais. Se não adianta fazer uma pesquisa só para a gente. Quer dizer, a pesquisa tem que ser, primeiro, quem vai dar validade, quem vai dar tudo, não é só a triangulação dos dados, é a repercussão disto no meio acadêmico, no meio de pesquisa. Então, participar dos congressos, participar nacionais, internacionais, é essencial. Para ver se a gente só está falando com seus orientandos, que é muito gostoso, que é alegre, que é tudo, mas você está falando com a comunidade de pesquisadores. Então, esse trabalho que a gente todo, não fui só eu, todos vocês, quer dizer, tem que apresentar em congresso. Tem que ir para ver, tem que ir nos, principalmente os pedagogos, porque os físicos ainda tinham o simpósio de física, que a gente participava, o SNEF e tudo. Mas quando começou, a gente começou a trabalhar com pesquisa para o fundamental, e que a professora do fundamental não era mais física, que a gente sabia como tratava, era pedagoga, que a gente sempre teve, sempre caçoou das pedagogas, e de repente você tem as pedagogas essenciais no nosso trabalho. Sem elas, a gente não podia fazer nada, você não dava o ensino de ciências para o fundamental. E nós vimos como elas conheciam as coisas, como elas conheciam a parte teórica de forma de ensino-aprendizagem melhor do que nós só trabalhávamos com os autores de ensino de física. E nós começamos a trabalhar também com os autores de ensino-aprendizagem. Lógico que a gente trabalhava com Piaget e Vygotsky, mas assim, por cima, né? A gente pegava o que a gente queria do Piaget. Graças a Deus ele escreveu um monte de coisa, então tinha sempre coisa que a gente gostava. Mas as pedagogas nos ensinaram muito sobre ensino-aprendizagem. E ensinaram ver Piaget de outro jeito, ensinaram ver Vygotsky de outro jeito. Ensinaram que a gente usava bigodes um pouquinho que a gente gostava dele, mas a gente só gostava de pouquinho porque ele não conhecia mais. E elas nos ensinaram muito. Foi muito bom essa ampliação do nosso trabalho. Foi muito boa mesmo. E também porque nós nos metemos numa área que a gente não conhecia, que era ensino de fundamental. A gente sempre foi metida demais.
E no ensino fundamental, e a gente, preparação de professor de ensino fundamental, e a gente tinha que conhecer toda a parte dos teóricos muito melhor, muito mais aprofundado. Mas eu acho que o laboratório, quando incorporou as pedagogas também, foi muito bom. Nós crescemos muito, crescemos e analisamos os vídeos muito melhor do que com uma visão muito mais ampla do que eles sem esse material. Sem toda essa visão da pedagogia que nos faltava mesmo, né? Vamos dizer, que nos faltava. Participar da AMPED foi muito boa também. Daí a gente ampliou, começou a participar da AMPED, começou a participar de outros congressos, mais de pedagogo, né? Foi ótimo, foi ótimo. Cheguei até a ser coordenadora de um dos ramos da AMPED, olha, assim, de formação de professores, foi ótimo. A gente cresceu muito nessa época. Eu acho que esse foi uma visão que eu tenho do laboratório. A gente sempre crescia, né, Marinês? A gente não ficava parada, a gente sempre ia para um lado e para o outro. Às vezes a gente estava num pedagogismo só, depois a gente entrava num ensino de física bravo. Então, a gente foi muito bom. E a gente teve colaboração dos orientandos muito boas. Quer dizer, aqueles vídeos que a Maria, ai, aquela moça lá de Belo Horizonte, Maria Elisa, se lembra? Os vídeos da Maria Elisa, até hoje a gente usa. Oh, meu Deus! Até hoje a gente. Se não fosse aqueles seria ela ter gravado buscar dinheiro é outra parte, né? A busca de dinheiro. Eu acho que isso é uma coisa importante que a gente precisa passar para os futuros coordenadores. Você não faz nada bem feito sem dinheiro. Então, a busca de dinheiro que a Lubidi, não, quem que deu, era uma que eu fui buscar e levei um vídeo da Maria Elisa e ela disse: olha, lindo isso, mas eu e nós vamos fazer de novo os vídeos. Como é que era? Era Vita, Vita. Acho que era a Vita que estava aqui no Brasil, que nós fomos buscar, e depois, quando eu quis fazer para a escola média, ela já tinha saído do Brasil. E que ela patrocinou os 18 vídeos. E são vídeos feitos por pessoas que entendiam de vídeo. Porque nós usamos o vídeo, nós não entendemos nada de gravação. Então, a pessoa, o rapaz, não me lembro mais o nome dele, que frequentou muito tempo o laboratório, que foi. Cada um daqueles vídeos cada um foi gravado em três escolas diferentes. Três professores diferentes dando a mesma aula. Depois ele recortava os melhores pedaços de cada uma das aulas.
E deu vídeos lindos. Todo mundo disse, mas que aula linda! E eu digo, olha, tem ainda no laboratório. As aulas, às vezes, eram uma porcaria, minha filha do céu. Mas ele escolhia os pedacinhos bons. E ele aprendeu também a ver da aula. Ele era professor, ele também aprendeu da aula. Porque ele escolhia um pedaço e nós viu, disse: não, isso não, esse pedaço não. Mas a professora está falando isso, é muito boa. Sim, ela está falando, mas não quero que ela fale, eu quero que o aluno fale. Como é que ela vai fazer para o aluno falar isso? Então, escolher o pedacinho que a professora dava para o aluno falar, e era pouco, viu? Ele foi ótimo, porque ele fez aluno falar ali, mas na aula original não tinha nada disso. Pegou as coisas boas, porque daí. A formação de professores, depois que eu construí o vídeo e que eu vi as aulas, que eu fui na sala de aula para assistir com ele as aulas, e a professora falava tudo e não deixava o aluno falar, a formação de professores teve outro papel para mim, outro papel. Porque o aluno de metodologia, ele pode ser um ótimo aluno, mas ele é aluno, está lá sentadinho na sala de aula. Ele, como professor, ele pode ser péssimo. Ainda mais os professores de física, que têm aquela agonia de passar todo o conteúdo que possa ser dado numa aula. Que fica preso num currículo enorme, que fica afogado com o um mínimo de aula. Quer dizer, quando eu parei de trabalhar, a física era 2 aulas por semana. E os professores queriam dar toda a cinemática, toda a dinâmica e toda a estática num ano, que era impossível, certo? E daí a formação dos professores é uma coisa muito importante para discutir o que não dá, o que pode, o que tem que não dá tempo de dar, o que é ensinar física. Que ele possa aprender um conteúdo pequenininho, mas aprender a pensar, aprender a estudar sozinho, aprender outras coisas. Porque com 2 aulas por semana, você não sai da cinemática, né? Se você quiser dar cinemática, como a gente dava, como eu dava quando era professora, com 6 e 8 aulas por semana, 6 no primeiro, 6 no segundo e 8 no terceiro, não dá. Agora não sei quanto é que é de aula de física, deve ser menos do que 2 ainda.